essa aqui é o último step. Revisa a tua informação que você acaba de enviar e confirma o data stand. Lord de clicar no botão para confirmar a cita. E assim é fácil. Botão beta clara para vacuna. Check o mail. Você recebe uma confirmação de ambos cita junto com o código de confirmação e extra informação tocante ao processo de vacunação. Criando, reinventando, vivendo. Creando, reinventando, vivendo. Aunque come e viva salud, é importante. E lo donavo un mio chance para bringa qualquer enfermedad. Essa aqui não é suficiente para protegerlo de guardo infectar com o vírus de COVID-19. Mescos un seatbelt no te garantía para no haya un accidente de auto. No está mirando round mundo, gente joven y salud, mira hobby malo y hasta fallece. PCI es importante para vacunar, para tu nuevo mes y protección necesario. Quando eu não suaro para tomar vacuna, se cumina treia muito lião. E vacuna a bordo desenvolver dentro de 1 ano. E chota que ela passa tour test rigorosamente passar o ita safe para nos tour. Ela dura 1 ano para sombra tecnologia virar hobby mais moderno e tour científico na mundo a pôr cabeça junto para chegar a uma solução para nos tour. Se botar usar remédio para se sangrar delegado por vacuna? Torrente que tu usa remédio para se sangrar delegado por vacuna. Já sigue instrucciones de call center por aborigista. Creando, reinventando, vivendo. Nos não sabe ainda, lo qual sim não sabe, está com passo mRNA, o ingrediente principal de vacuna está cá e foi outro, dentro de 8 horas. Pois está quase impossível para ter um efeito negativo depois de algum luna ou anha. Para o qual trata o outro ingrediente de vacuna, nós estamos usando diariamente para anos cava de um produto de tur dia. Nós sabemos que essa aqui tampouco tem efeito secundário a largo prazo. Pida de sua dança e seu ritmo. De sua coisa bom e sua coisa menos bom. Da nossa habilidade para escolher quem nós está. Até hasta durante de momento de mais difícil, está se tudo diferença. Essa aqui é uma invitação para cada dia de novo nos siga dal step. Vira uno com o ritmo e cadance e cana vai adiante. Criando, reinventando, vivendo de uma promessa de futuro brilhante. Thank you.
Bom dia, bom dia. Sou Rui Cossau. Feliz dia domingo. Meu nome é Kurt Schol. E a gente vai moderar uma conversação com o nosso Bejiba, um diálogo entre nossos expertos e também com a missa de diferentes gente que tem ensinança, que está ao cabeça de escola, ou está maestra, maestro. E para não porra se tudo é tipo de pergunta que a gente não é experto presente. Nós temos um nosso ave, senhor Izzy Gersenbloek, que é imunólogo, que eu também conheci. Nós temos também o senhor Jerry Semper, médico, também muito famoso e conheci. Nós temos junto com nós, senhor, nós temos um dique, Justin, Jerry. Nós temos junto com também o senhor Vladimir Kleimuder, que é diretor do setor de ensinança e ciência. Bom, ministro, que é nosso experto, não? E junto com nós temos ave também em sala. Ryan Bonifacio, bom menino Ryan. Nós temos a juffrouw Zorinda Huizen-Curiel, bom menino. Nós temos Patrasse Kinana, a juffrouw Giselle Rosalia. E nós temos Kinana junto conosco, Annalisa Mateo, Kevin Weert e também o senhor Silvino Doran, bom menino. Nós também abrimos o diálogo com a natureza diferente de domingo acaba. É importante dar para a gente para também o diálogo também, nós também intercambiar de ideia. Deus não está uma discussão para quem tem razão ou não, mas mais bem um diálogo também, nós estamos buscando de ganhar mais informação. Todo tipo de pergunta que a missa e sala tem, também há sido experto não, pode ser, por estar na sala, está na casa por a missa seguir nós via diferente canal e por há se pergunta não via de página de governo de Kosovo. Anto pergunta não publica nando, nós também podemos e pergunta aqui na panel. Menino vocês sabem é parte de diálogo tem sua regra não, Deus nos tem que respeitar outro, escuta bom, anto por modo de compreender, só pensa que para trás e vocês não tem roupa na casa, que também tem mesmo pergunta e que ganha sa e contesta não, deve pergunta não aqui, Deus está para clarificar coisas não, nós está sim daqui não e papiando. Bom, nós queremos começar, me dá começar na eigenlijk porta un rato pa snang puta den sala pa names visa son di con da presidente kina e por introduzivo mes di con e topico pa vota hop importante hop cortico da comisa con Ryan nome da Ryan Bonifacio e da presidente kina na pa por comparti pa pregunta na anco per ambo metà di studiante na den class e para me escutar e entender mais sobre o experto e o que eu me ajuda no momento que a minha pergunta na escola também que eu vou compartilhar, que sei que é muito. Ok, muito bom. Giselle? Meu nome é Giselle Rosalia. Me trabalho na GEE Kroon School. Me conheci como AGO Comanchestraat. É uma escola de prática. Nós trabalhamos com alunos na maneira na nos visa nos escola caibau de escola especial que men coti um outro forma de acercamento hopi prático hopi interativo com nos aluno na que men hopi na nos visa medida na of palavrashona costango da pidi de nos como docente hopi be nos ta encontrar nos mes que sa que dentro boku eta impossível, of botin ku desviar, of botin ku adaptar. Anto eseita tres cerca nos opi pergunta, paco e nanos bisa palavra shona medida na of maneira ku atende ku ensinança, ku realmente au actor área di ensinança ora ku toma un certo decision of position compatible ku ensinança. Pesei mi ti a chiave. Thank you, Bomini. Sì, thank you. Juffrouw? Nos tintami ore Zorinda, juffrouw Zorinda? Bom dia, bendición. Mi da Zorinda Huizen-Curiel, cabeçante de Sant Antonius College, Scuola Fondesce na Santa Maria. Mi abbiamo aqui na pa sombra, ora in Monte Capio. Sì. Ma bin, mi di mi ta pai participa attivamente. Bo por che da na banda critica questiona, però bo porta parte di solution tambe dor di bai di dialogo, escucha. E para nós também é importante, porque nós estamos considerando nós uma família de escola. Nós temos ator, nós parte de família, tá? Nós maestra, nós alunos e nós maior. E nós queremos que hoje
Si bawak din nos familia di skol, kiko la dota e mio, kos panang panos hasi, pas salba la guardia, e, ya, yeah, nan seguridad y bienestar. Ya, yeah. Ok, danke. No sé en francés, Analisa. Buen día, un hitur, amita Analisa Mateo, y frau di skol di grupo 5, na Sentioros Colegia. Di con ma bin, ya, pa mita me forma parte di a solution, e problema te i cava. Dus kom pas sigi verder. Nos turta de mes un barco, que me anota solamente nos, pero si enseñanza ta importante, pues non sta papiando di a futuro, non sta papiando di hobby insicuridad en veld, hobby en eta sintina insicur, no, non soy a fronan, pero maioran tambe. Anto ya, mi abini, maniera mi collega na abisa tambe, pa nos por dialoga y llega na contesta nan di pregunta nan guta abri. Eifo. Ok, thank you. Kevin? Bom dia, meu nome é Kevin Wirt. Eu sou membro da diretiva na Wambaba Duarte. Nós estamos um dia em trabalho com nós, nossa papia, sobre a situação que nós temos. Então, eu estou aqui presente para purpasser o espaço que tem entre na minha mente, e se não tomar decisão, então com a ensinança. Então, para purpasser, minimalizar o buraco o mais tanto possível. Especialmente agora, eu me pergunto na minha mente, para compreender a base de que o senhor de costa está tomando lugar. Muy bien, thanks. Señor Silvino. Buen día. Mi nombre es Silvino Doran. Mi ta docente de wiskunde na gouverneur J.R. Lover School, VSBO. Anto eigenlijk met die orma invitation met die nolaga, mi tambe forma parte di e panel, so tambe mi ta bisa portata great, kuba tambe ta forma parte, bo poduna, bo granito, pa wa konos puyega na certo solucionam, se botar, de querer tá algo para botar também acerto informacionam, que botar também não tem, que vai back, que vou dar na back na colega nan of bo aluno nan. Desse aí me te pensar, cada grande chiquito que a mim pô aportar a meita, lo mesmo é que opi amor. Ok, danke. De mesmo não se sentar com a parte de uma missa, é viro de você mesmo que tá andando. Pero também com a missa e a campanha of, o que o governo está fazendo é parte de vacinação. Missa que desde que nós em sala também tem gente que está missa não está pro a missa se nós temos já isso vamos vacinar. Missa que tem gente também que tem pensamento que está pensa que a vacinação pode não ter solução. Também que a receita também há é diálogo também interessante para a pergunta não e portar a maneira de mirar coisas não. Quando a gente contesta, a gente vai portar a coisa que está completamente abrindo ou não está compreendendo ainda de conta, tomando certa decisão. Ok? Nós vamos começar agora, se tem alguma pergunta, que eu quero começar com ele. Por exemplo, agora você tem que fazer uma pergunta, ou você tem que contestar, também por uma missa, nesse momento, não está dando o turno. Uma primeira pergunta está, trabalho de ensinança, está algo riscante para exercer de uma pandemia? Se está onde pergunta não, ele me decomissa segundo o panel, ando o reportar de PCI, se você também está me quer agregar algo, você não pode ir. Easy. Of, o Jerry. Por que me diz Vladimir também? Vladimir, porque tu é um honor não para mim. Não me disse uma contribuição com o artigo, então, Dr. Easy, pode continuar, no, naturalmente. Easy, não te escapa. Se tem um vírus, então é tem seu risco não, é de escutar-me. Então, naturalmente, vou evaluar, basar a contribuição de experto não, com a seriba análise, investigação, então, esse não está aplicado. Des, se tem risco, sim, então, me te quero, turma, estruçar também, que tem certa medida não, que está, que dá, que compartir, e tomar dentro da escola considerando que tem um risco. Por exemplo, me mencionar. Se antes nós estávamos sentados junto de coffee camera, num grupo grande, riba outro, nós estávamos parando na máquina de coffee, conversar, e se não por mais. Pois, verdade, nós tínhamos algo que vive de um mundo, lamentavelmente, entra na corso, entra para fosso, e está dentro da escola. Considerando isso aí, você tem que tomar uma medida de la moda que você proteger um mês e proteger outro. Pois sim, tem influência da escola.
y naturalmente lo cual vos tenés en cuenta con esta consejo y contribución que también de experto no es ahí vos traducir y aplicar de la práctica diario de enseñanza. Naturalmente, vos tenés distinción también en un de riesgo, vos tenés identificar en un de riesgo y para quién ante pasar ese vos tenés en medida correspondiente. Pues, lo cual no está, si fuera del sector de enseñanza, está continuamente en diálogo, tanto con el team estratégico, el team de crisis, pero especialmente el team de epidemiología, para junto con él llegar a la palabra que está safe dentro de la escuela. Ok. ¿Están que tenemos una contribución? Sí. En primer lugar, mi que llama Ture Maestro Naki Danki, en sentido que vos nan trabalta sumamente importante para un país por ahí de Landi. Vos nan es raíz de todo lo que está bien después. En el dos lugar, mi te quiere, según nos conversa ahora, nos tengo van definir, y mi tiene mi opinión propia, pero mi te quiere, nos tengo van definir junto, con vital vos nan función, vos nan profesión ta. Na mi opinión, super, super vital. Si vos que, por ejemplo, personal de cuido, médico nan, enfermera nan, etc., está obvio. Nan ta vital de un pandemia, entonces no tiene ni conversación, ni discusión, ni evaluación con ames detrás y of no. Ese es un grupo que está hopi, obvio, con ames de home by tra, turdía. Bon noticia está, amita un hopi nan den cuido, que tra gente e pandemia e turdía, promé con una vacuna, sin haya COVID, mirando 40 gente turdía. Bon noticia, den sentido que, dispa vos antene den para trás de vos nan cabezco, ok, tiene un riesgo, pero si vos, tiene suerte también, pero si vos haces tú e cosa nan correcto que vos tengo haces, no me chico por cara, la bobo manca, etcétera, vos te mitiga riesgo. Pues, pensando ese ahí, anto conversando más adelante que rato, me te quiero, nos tengo que tener en cuenta, tú de decisión que guardo tomar, con importante educación, enseñanza y maestro y maestra nanta, para sombra tin un grupo grande que está fácil para bobisa va entrar na casa. Accountant, por ejemplo, ¿no? Porque con el computer, porque va en la casa. Pero para hinca en el mix, hopi mucha no tiene posibilidad para tomar las na casa, no pasó nada que pasó nada, no por, no tiene computer, no tiene facilidad, ¿no? Facilidad en electrónico. Entonces, te quiero decir una cosa que nos tengo que conversar tocante DJ Awe para mirar una es, yo llamo es verdad, pero una balanza está. O sea, es no está preto o blanco. Ok. Bueno. ¿Y por qué dice algo? Buen día, estudiante. Gracias por la invitación. Cada día me te quiero asombrar que vos están ainda no afada de guac mi cara na televisión. Durante gente é más con año acaba con nuestra papia, también con enseñanza. Ahora la pregunta está over de el riesgo para trabajar de enseñanza. Ten la que nos visa globalmente dos argumentos, ¿no? Vos te trajo un grupo de hopi gente, mucho nan que me quico de riesgo para maestro nan haya malesa of duna malesa of e mucho nan haya malesa anto tin e argumento ku den e grupo de enseñanza tin relativamente opiende ku ta forma parte di grupo nan di riesgo esta en nan di edad of ku tin cierto malesa nan crónico etc. Right? Ese hobby beate e lo cual vos atende, seita e preocupacionan, seita e motivo para visa la que nos discutí, pasó, tiene un poco de riesgo de enseñanza. Pero la que nos uac e dos argumentos.
nos amostra, ando nos no so, pero rond mundo, ku cifra nan, kiko ta e aporte di mucha nan, pa hanya emalesa, o pa transmiti emalesa. Ando si bovak no cifra nan, mucha nan no ta aporta hopi emalesa. Mucha nan no ta biro hopi malu, ni ta ku nan te e grupo mayoritario ku ta transmiti emalesa pa otro gente nan. É peligro mais bem de estar de nós. Que é o risco mais grande está de adulto, de bom colega, não. De porta maior. Não. Que é se você bem tem contato cercano de outro, sem proteção, esse é de risco. Tem risco, sim, mas o risco mais grande está certo caminho, mas... Tem risco para tu rende assim? Sim, mas a porba chega num caminho para ver se é bom. O risco está mais grande na enseança ou não. Só está sobre a enseança, nosso papo, cada vez assim. Mas que vem aqui com a realidade. Que atrove, um curso por tapa, você pode pensar, bom, você dá uma lesta na escola, escola de fundeixe, forja de underways, escola prática, etc. Está grupo, não. Ora ta praktiko portavo ta papiano over di adulto di mucho na mas grandi dat ser otro tipo di riesgo che mendi tin differente cos no do kiko e realidata a trobi si no sta papiano voral over di mucha te ku vort gezet onderwijs e riesgo ku nanta transmiti na nanta dal spidi pa abo como maestro se non ta hopi limita se tu resif non ta musa na corso dame e riesgo pues ta mesmo risco para nós tur. Se você não tem distância, se você não toma medida de proteção, e ora há de correr risco para infectar outro. Essa é a nossa mira em casa, tudo fixe, não? Por exemplo, tem diferentes grêmios, tem diferentes empresas, caminho da gente até o hospital. Ora está a se trabalhar, tu renda está tendo a mesma regra. Ora não tem pausa, não está bem junto com o outro, e ora está quita e barreira não. Ante ora está infectar outro. Que mesmo já tem grupo não cercano de outro, e não tem mais chance para infectar outro. Não é dor de ofício, mas é dor de nosso próprio comportamento. Que esse era algo para ter em conta que conta para a enseñança também. Que mesmo para quem quer medir na botinha que tu mantém a enseñança, mesmo com os que tu outro caminho. Então, já é para o colega, por minimalizar o contato, por algo maior, para não drenar as coisas, não tem que ter para reuniões, para a distância, etc. Mas o risco relativo com muita, por algo muito chiquito, não é de grande. Ok. Cita um. É de duas partes de argumento, tá? Quando argumento? Isso é para manejar o tempo. Se é bom, pensei em me que soro para outro bebo não invitar a mim mais. Pensei assim, me papel. É de duas partes de argumento, tá? É risco com maestro na decorre. A sobra não forma parte de grupo de risco. Se tem outro maestro de um grupo que forma parte de risco, precisa mesmo um curso para o resto da isla também, e não está mais tanto ou menos. Que como que me diz? Nós temos uma incidência, que é uma quantidade de gente não roupa alto que tem um fator de risco. Nós temos uma população com uma idade relativamente alta, nós temos uma população que tem, caminho tem roupa malhaça de suco, roupa malhaça, roupa pressão alta, etc. Então, isso está conta across the board. Esta conta de enseñança, sim, esta conta do caminho. Que vem, o risco relativo também é um custo para nós. Esta conta de enseñança, quando bom, não está baixa atualizar, esta conta para imigração, esta conta para douana, esta conta para antenar, esta conta de empresa, esta conta do caminho. All over, across the board. Okay. Essa é a conta que nós temos que realizar. Que se você tem uma mesma regra, está possível para fazer o trabalho de uma maneira safe. Ok. Me quero ver se tem... Se é que você está, eu quero para me profundizar um rato de pensar as perguntas. Eu vou começar com a Analisa. Sim. Mira para a escola básica. Hoje, eu tenho muita gente que não tem fonte de contágio. E se mais que agora vamos ser acercar para
bini aquí nanang. Ora mi escucha noticia nanta bisa e version britannico sita más contagioso body muchana. Dus mi don digi preocupa, dicon. Tabisa nos e nota riesgo entre mucha con mucha. Si bo tene bo mes na regla. Ahora, mi sa di clase nanku, por ejemplo, tin 33 mucha, un yo frau con asistente, e mucha nan tin psicologis report ku tingu sinta na bo mesa, dus no sta cara a cara ku otro. No sta ribo un upper flag to hobi chiquito. Mi no por tene fácil distancia di 2 meter. Mucha nanta 30 den rei di 2 meter, lava man bin sinta, 30 centimeter leo fe otro. Si un mocho pega con COVID, visa, con un mocho que sienta bani je nota close contact, más que la sienta de 7 pa 1, de hele dag seca je. Dus, tin un pari pa ami, mi eta preocupante pa sombra. Un mayor, por ejemplo, ahora que escolta pa habre, mi tin dos mayor que acerca a mi pidimi, pa please, lague mucha sienta apart. Mi dike mama, mi tingo a poner y sienta arriba, spero plazo, so mi no tin más espacio. Ahora, kiko mi tingo visa o fasi, pa so eta eta dubbelzijdig. Dus dat is een type die je ayuda, maar je niet por. Dus ik niet por tenen mijn mes naar regla. Ik niet por bij doen een les in de dia, die bijvoorbeeld op de boek heb. Uno, ik tenk articula, bij moet je naar wak mijn boek. En dos, ik tenk een fan in mijn klas, bijvoorbeeld, dat is calor, ik tenk een dat die 7 pa 1, op de boek. Dus tenk een hoop factor te hun rol. Dus e factor e condiciona anche tin con nota bene. Sì, che man cu tabisami, mucha nano to conta ya, pero basta bo tene bo mes na regla, pero nota tur ora por tene bo mes na regla. Mucha nanta core bin brasavu. Io fro mi comprende som nanta bin cerca, che man mucha nanta spontanos, dus fui chiquito nos nos naturaleza ta socializa llega cerca ta spontan. Dus chi comi din quasi ore, posso pa mi ore che e gruppo nanta vo pi grandi, fora la scuola basico. Ok, sei da clear? Mi dà la ganancia, tu è più una dispersa, poi è da direzionare. Non sta bene ora per Zorinda, che fa Zorinda che risale? Allo? Sì. Ok, e io farò a... Analisa? Sì, è per me una pregunta, tu di dosi di metà, è molto acuta conto che altro qual ha passato in scuola, da bai cas, ya? E ting maior nan kuta kay den risiko group of et ting tanchi et ting nos kultura na corso nos ting un erfen kultur tambe kuriba e erf botin diferente casita ku mucha nan ting bon contacto ku na na uela nan tampoco nos sa ku na ward contaminado mi pregunta ta no estaba con pa contestar e pregunta ei e pa contestar con nos ta wak mi riesgo y veiligheid para nos familia en la casa también. Ahora es mucho para la escuela así. Ok, bueno. Sí, Isam? Sí. Vita, un de mis meses, con el colega que va a Mitilandro, yo me daba cierto de remarque también. Me tengo dos remarques. Ya razón ahora, escolta para Pajabri. Te ainda no ha indicado que saque los socios de un cohort o de completo clase en la lota. World Health Organization avisa of the conseja pa traha den cohort no matter e edad den enseñanza, que tanto pa básico, enseñanza avanzada, etc. Señor Dr. Gerstenbloet avisa ku basari ba cifra nan ta indica ku e contagio bau di mucha nan foral chiquito ta hopi abau. Ami no ami recifra nan, avo pordonami nota turweda di prensa mawak. Na corsou. Asali un grafico di e contagio entre 0 pa 4 anya, 4 pa 12 anya, 12 pa 18 anya, 18 pa 25, anto camina da indica riba un temporada quanto mucha a contagia si of no, anto a base di ese boso ta univo su mesna e parte cu skol nota fuente di contagio di comita punto 6. Na mi skol, tava te promes skol ku asera pa un brote ku tava te tinde no skol. Mi ke conta toh, un digi personal, pero mi ke comparti e historia pa mi por indicane punto aki. Mi yu di 6 anya akumisa biramalu. Eta na skoli fundeshi, 2 dia. E di 2 dia suru manga biramalu. Despues e di 3 dia ama biramalu.
Después de 3 días, ama test positivo y yo muy más chiquito y mi casata ama test positivo. Que men, después de mi 10 pico colega más a test positivo no se cerra en la escuela. ¿Quién apega a quién? También yo de 6 años, también apegué y a mostrar síntomas para mí, cumi. Que men, anteriormente, para mí, por un y mi mes, no es lo que está parado, mucha, no está contagiada mucha, un mucha sinta su tras, también estaba tan malo. Que ven, y no me está, me queda.